partir de agora você acompanha o programa Por Dentro do Governo. Desde fevereiro, no comando da pasta dos Direitos Humanos, a ministra Luislinda Valois pretende ampliar e dar continuidade aos projetos que já estavam sendo desenvolvidos pelo governo. São iniciativas envolvendo jovens, comunidades da periferia, mulheres que estão presas. Uma das metas, segundo a ministra, é realizar um mutirão carcerário para apreciar os processos envolvendo detentas. Nós chegamos à conclusão de que 80% das mulheres no Nordeste que estão no cárcere são mulheres negras, pretas, pobres, da periferia, na grande maioria analfabetas e filhos de analfabetos também. Nós estamos trabalhando muito com a problemática do homicídio do jovem negro, porque o que eu denomino de holocausto. Da juventude negra brasileira. E também nós temos uma outra ação que nós estamos implementando, que é a mediação entre as polícias militares e as diversas comunidades do Brasil. E você, quer saber mais sobre algum projeto ou ação do governo federal? Escreva para pordentrodogoverno@presidencia.gov.br. Informe o seu nome, a cidade onde você mora e mande a sua pergunta. Até a próxima!